presidente dos sindicatos policiais federais. Como é que está a votação da MP que beneficia a categoria em Brasília? Bem, hoje é a votação, né, na medida provisória 650. Temos o apoio dos parlamentares cearenses, né, dos nossos senadores, falamos com todos eles. E nós esperamos hoje uma grande vitória lá em Brasília, porque a Polícia Federal merece. Né, a gente quer reestruturar e tornar a Polícia Federal mais eficiente. E a gente acredita que hoje será uma grande vitória. O benefício é qual mesmo, na prática? É, o aumento é dos 15%, né, como de todos os funcionários públicos. Mas mais importante do que o aumento é a eficiência da polícia, que vai aumentar reestruturando da forma que a gente quer. Com relação à greve, tem alguma ameaça, não? Não, por enquanto não. A gente está conversando com os parlamentares, como eu disse, e eles estão nos apoiando. A gente espera que hoje saia essa medida provisória para que a gente fique realmente...